E hoje o programa Olhares está invadindo Curitiba para mostrar para vocês que o carnaval não é só em fevereiro ou em janeiro. A gente vai mostrar um pouquinho da história de uma das maiores escolas de samba do Paraná. Vão conferir com a gente um pouquinho do que é a história da Acadêmicos da Realeza. Como eu falei, hoje a gente veio invadir um pouquinho Curitiba, mostrar para vocês o que é a maior escola de samba do Paraná. Uma escola de samba que eu tenho muito carinho, muito respeito. E a gente está aqui com o Paulo. Paulo, hoje a gente veio contar um pouquinho como que é a confusão, como que é a correria. Porque todo mundo acha que carnaval é só no carnaval. E não, a gente veio mostrar que não. Que Acadêmicos da Realeza trabalha o ano inteiro para poder fazer um belo trabalho. Obrigado pelo convite. Estou muito honrado de participar contigo. Então, carnaval é um desafio, né? Sim. É, quase dá murro em ponta de faca, mas Curitiba recebe bem o carnaval. A população gosta, nós estamos há 26 anos nesse desafio e é bacana, mexer com a comunidade. E assim, conta pra gente, como que você entrou no meio do carnaval? Porque a gente pode ver um alemão, né, de olhos azuis, tá no meio do carnaval. Eu sempre gostei de samba. E samba, independente da origem, né, me levou até o carnaval. E está aqui há 26 anos na Realeza. 26 anos na Realeza, com muito orgulho. Hoje a escola é um patrimônio cultural da cidade e é bem vista por grande parte da população. E assim, Acadêmicos da Realeza, ela não é uma escola que, como eu falei, que funciona só no carnaval. Ela funciona durante o ano inteiro, tem projetos sociais, busca valorizar o sambista, digamos, né? Valorizar aqueles que realmente gostam do carnaval, gostam da cultura carnavalesca, né? Seja para estar desfilando ou seja para estar em outros segmentos da escola. Nós temos um compromisso social, né? Nós acabamos de encerrar uma oficina de artes carnavalescas e de bateria, em que a gente envolveu cerca de 150 pessoas, mais ou menos. E isso é um resultado que nos move bastante. Não é só o desfile na avenida que nos interessa ter atividade social. E assim, eu acho que com isso também vocês conseguem agregar o quê? Valores para pessoas que estão procurando uma profissão diferente, porque as artes carnavalescas não é só trabalhar para o carnaval, mas você pode trabalhar com decoração de festa, com uma série de coisas que englobam tudo. Esses profissionais que nos ajudam na montagem do desfile, eles vêm de costura, vêm de decoração de carro, artistas plásticos, então envolve uma série de pessoas. Hoje em dia, a Realeza envolve quantas pessoas para um desfile? Porque, gente do céu, vocês acham que é só vir lá 500 pessoas no vídeo? Não, tem toda uma série que vem por trás. Nós temos a sorte na Realeza que existe um público que já recebe muito bem os nossos desfiles. E vamos jogar para 1000 pessoas mais ou menos envolvidas. Na construção do desfile, no mínimo 100 pessoas participam. E assim, falando da Realeza, o que a gente pode esperar para 2024? Rapaz, eu acho que pode esperar muita alegria, hein? Muita alegria. Porque o enredo permite, o Zumbi dos Palmares é um ícone na história do Brasil. Nós vamos trazer um desfile de alegria, não contar o sofrimento, a dor, a algema. Não, nós queremos trazer alegria para a avenida, tanto com o samba quanto com as fantasias. E é assim, agora dia 12 de outubro, de novembro, perdão, a Realeza escolhe o seu samba. É uma festa feita com muito carinho, com muita responsabilidade, acima de tudo. Exatamente, até porque a gente tem que imaginar que o samba vai concorrer na avenida. Ele vai ganhar 10 pontos ou 20 pontos ou menos que isso. Então, é um processo muito bacana. É o evento que eu mais gosto, que é a escolha do samba. Envolve muito profissional, muita gente que mexe com música, compositores. E, para mim, vai ser um evento muito bacana e esperamos escolher o samba certo para a Realeza para 2020. Não, com certeza vai escolher. E, assim, a Realeza já tá em 2024, mas já tem projeto para 2025? Ah, já tem, né? Já temos alguma coisa engavetada. Daqui a pouquinho a gente abre a gaveta e tira para 2025. Gente do céu, vocês não têm noção. Quem gosta de carnaval é ver aqui. E vocês vão ver um pouquinho do que é a fábrica dos sonhos da Realeza. Porque aqui a gente está no pós-carnaval, tudo que sobrou de material que vai ser reaproveitado, algumas coisas vão ser descartadas e assim por diante. E assim, tanto o Paulo quanto toda a diretoria da Realeza busca sempre valorizar cada material. Porque tudo é caro, nem tudo tem aqui no Paraná, né? Tudo tem que vir de fora. É transformar o lixo em luxo.
Basicamente é isso, né? O grande exercício da Escola de Samba de Curitiba e do Paraná todo é reaproveitamento de material, é ecologicamente correto, cara, fazer milagre em cima de um sonho. E assim, são 500 pessoas que vão para a Avenida estar desfilando, com fantasias maravilhosas, com a graça de Deus. Eu vou estar desfilando, de novo, na realeza, se Deus quiser. Se Deus não quiser, eu sei que já conversei com ele, está tudo certo, está tudo ok, a gente já combinou, vamos estar lá. Vai estar lá minha amiga Bárbara, Andressa, todo mundo da realeza vai estar lá. E assim, vai ter alguma surpresa? Não pode contar? Não posso contar, mas vai ter. E assim a gente pode ter certeza, vai ter muita surpresa, muita surpresa. Então, como eu falei, hoje vocês vão ver um pouquinho das imagens do que é um barracão de escola de samba. Porque fora, nos Campos Gerais, que vocês não conhecem, né, nosso carnaval é bem precário, aqui não, aqui eles lutam o ano inteiro, eles fazem eventos o ano inteiro, eles trabalham para que o carnaval realmente saia. Não é só o poder público que vem, que ajuda, mas os próprios sócios... Isso, são sócios colaboradores da escola. Quem ainda não é sócio pode vir, é uma taxinha mínima anual e entra de graça nos ensaios, participa, tem prioridade em muitas coisas. Venha ser sócio da Realeza. Então, gente, vocês vão ver um pouquinho do que é a fábrica dos sonhos da Acadêmicos da Realeza. E como eu falei, a Acadêmicos da Realeza tem 26 anos. O Paulo é um dos poucos que sobrou dos fundadores da Realeza, mas tenho certeza que os que estão agora estão agregando muito valor, estão vindo com muito amor e muito carinho. E vou mostrar um pouquinho para vocês do que é Acadêmicos da Realeza. E agora a gente vai conversar com a Bárbara, ela que é social media. Gente, uma escola fina é outra coisa. Ela que cuida de todo o marketing, que divulga a nossa escola com o maior carinho. Conta pra gente, Bárbara, como que é esse trabalho, que é assim, é um trabalho árduo e sem remuneração. É um trabalho voluntário, árduo e, portanto, sem remuneração, já que é voluntário, né? É entrar na cabeça da diretoria e entender o que eles querem passar para o público e transformar isso em imagens e textos que realmente comuniquem o que a escola quer passar como mensagem. Assim, eu comentei com a Andressa, que é uma das únicas escolas que eu vejo assim, que tem um trabalho muito bem feito. É, não que esteja te elogiando, porque se eu tivesse que te mandar para aquele lugar, eu mandava. Mas assim, o teu trabalho é muito bem feito. Assim, o trabalho literalmente um trabalho de excelência, que você mostra uma escola com qualidade, mostra tudo com categoria. E eu acho assim, que se cada escola pensasse um pouquinho como você pensa, o carnaval seria diferente. É que, na verdade, a gente vem fazendo esse trabalho no marketing, tinha uma pessoa antes de eu assumir e integrar as redes. E na pandemia, como a gente ficou em lockdown, todo mundo ficou em lockdown, a coisa teve que se intensificar um pouco mais e realmente profissionalizou um pouquinho mais quando eu... Um pouquinho é mentira, gente. Profissionalizou ao extremo. Profissionalizou um pouquinho mais, porque hoje que não está no digital, não existe, né? Existe um jargão em marketing que se você não está nas redes, você não existe. Então, eu realmente tenho um esmero, eu tentei trazer para o virtual aquilo que a gente gosta de apresentar no mundo real. E assim, pelo pouco que eu conheço da Realeza, pelo pouco que eu vejo do teu trabalho, é assim, impecável, porque você se preocupa com os detalhes. E eu acho que o detalhe que faz gerar a diferença na história. Sim, sempre antes de começar qualquer campanha, seja ela de divulgação institucional, eu divido em linhas editoriais as coisas da escola que vão para o ar, eu tenho uma conversa com quem está encabeçando cada ideia para entender quais cores eu posso usar, o que vai ser usado também, provavelmente, na avenida, para tentar imprimir o máximo de realidade para que aquilo faça sentido na cabeça de quem está vendo. E assim, o que a gente pode esperar da Bárbara trazendo para o enredo de 2024? Vem muita loucura, porque a gente tem que pensar, zumbi é um leque vasto, né? E não é porque você é branca que você não entende de zumbi. Pelo contrário, uma mulher letrada, estudada, vai estudar e vai saber o que vai falar. Apesar de, tecnicamente, não ser meu lugar de fala, também é. Então, eu vou trazer, dentro dessa leitura do enredo que a Acadêmicos está propondo, muita cor, muita alegria, alguns ícones bastante intuitivos para quem não conhece muito essa história, quando bater o olho vai entender do que a gente está querendo falar. Então acompanhe as redes sociais da Acadêmicos da Realeza, que eu tenho grande surpresa para vocês ainda. Isso então, como eu falei, agora você faz um convite formal, falando nas redes, o que o povo pode procurar no Instagram, Facebook e assim por diante. Vamos lá, se você gosta de um conteúdo rápido, procure no Instagram, @acadêmicosdarealeza. Se você gosta de uns textos mais longos, mais profundos, você pode procurar nossa fanpage no Facebook, que também é Acadêmicos da Realeza. E se você gosta daqueles conteúdos de vídeo mais instrutivos, mais longos e mais perenes, nosso canal no YouTube,
Acadêmicos da Realeza. Entrando no Instagram, no nossa bio, lá você tem o link para todas as redes e para acompanhar, inclusive, os Instagrams dos segmentos da Realeza. Passistas tem seu Instagram próprio, baianas tem seu Instagram próprio, casais também tem a Bateria Garra da Águia e a Ala Show da Acadêmicos da Realeza. Então, gente, vocês podem ver tudo o que está acontecendo aqui. Como eu falei, é uma escola, não é uma escola, é uma família que faz por amor e brinca, não brinca o carnaval. Faz um carnaval de verdade, com alegria, com emoção. E vem para a Avenida ano que vem trazendo muita emoção, muita alegria, muita cor. Muita cor. E a gente vai conversar com a Andressa, ela que cuida da parte, eu digo assim, a parte burocrática da Realeza, que também sofre, que chora, mas que também tem um prazer no coração quando vê a escola linda na Avenida. Isso aí, faz 13 anos que eu faço a habilitação da escola, né? Da Acadêmicos da Realeza, e eu faço com muito orgulho, muito carinho, dedicação, porque é um processo bem complicado de se fazer. Eu imagino assim, que a prefeitura pede 1.500 coisas. Sim, são quase 60 páginas de habilitação. Jesus amado, pensa lá em Ponta Grossa, ainda reclama. São 10 páginas, se fosse 60 não fazia nada. E conta pra mim, assim, como que você entrou na Realeza? Como que você caiu? Porque aqui é cair de paraquedas. Eu entrei no carnaval em 2002, né? Eu vim de uma outra agremiação e quem me trouxe para Acadêmicos da Realeza foi a Bárbara. Então, em 2011, eu entro na Acadêmicos da Realeza, ajudando a fazer fantasia, nos carros alegóricos, toda essa parte, e depois eu já entrei na executiva daí. E assim, hoje em dia, além da parte burocrática, também, quando precisa, vai pro... Eu ponho a mão na massa também. E daí, em 2013, eu fui a presidente da agremiação, nesse tempo, 2 anos, aí depois já voltou o Paulo novamente. E conta pra gente, o que a gente pode esperar da Realeza, que sempre cada um dá um pitaco do que a gente pode esperar para 2024. Eu espero o Carnaval 2024 com muita alegria, né? Bastante gente cantando o novo samba, que virá ainda, né? No dia 12, e que venham com muita alegria. E assim, como eu falei, eu acho que a Realeza é uma grande família, né? Não são só pessoas que vêm para um desfile, mais nada. É uma grande família que busca um ideal comum, quer ver um desfile lindo na avenida, quer ver todo mundo sorrindo e todo mundo feliz. E eu acredito que vem muita surpresa por aí. Vem bastante surpresas, bastante. Gente, não adianta a gente querer arrancar as coisas desse povo, eles não contam. Eles não são que nem eu, porque eu sou, né, uma boca aberta, já vou contando tudo. Mas então, assim, a Andressa cuida de toda a parte que, gente, imagina 60 laudas, 60 páginas fazendo tudo isso. Uhum. E ainda alimenta um sistema que é integrado com a prefeitura. Jesus, não quero brincar disso, não. Graças a Deus, ó, viu, Elizabeth, não escuta essas coisas, não quero inventar em Ponta Grossa que não dá certo. Já 100, 60 páginas não dá certo, imagina 60. Então, gente, como eu falei, hoje a gente mostrou um pouquinho do que é Acadêmicos da Realeza. Aqui é o barracão onde são feitas as fantasias, são feitos os carros alegóricos, que são 4 carros alegóricos? 4 carros. Um acoplado. Então, assim, vocês imaginem, isso daqui foi o que foi feito esse ano. Imagina que vem o ano que vem, trazendo zumbi para a avenida, contando uma história linda. Não uma história de sofrimento, pelo contrário, uma história de superação, uma história de alegria, de sei lá do quê, né? Vamos esperar o que vai acontecer. Mas vamos ver Acadêmicos da Realeza, como eu falei. Acompanhe imagens e o povo dos Campos Gerais, quem quiser, segue as redes sociais da Acadêmicos da Realeza, segue as redes sociais da Andressa, da Bárbara, do Paulo, de todo mundo. E quem quiser, vem para Acadêmicos da Realeza. Acadêmicos está de portas abertas para vocês desfilarem, para vocês conhecerem os ensaios, para vocês participarem de tudo. A bateria show é maravilhosa. O mestre Dan da show é uma pessoa incrível. O mestre divino, todo mundo da Acadêmicos da Realeza está aqui de braços abertos para vocês, tá bom? E hoje o programa Olhares está aqui em Curitiba, na Sociedade Morguenal, para mostrar para vocês um pouquinho do que vai ser a Realeza na Avenida. Acadêmicos da Realeza, a melhor escola de samba do Paraná. Vamos ver o esquenta dessa escola, que vai trazer zumbi, um enredo lindo, que vai mostrar muita alegria, muita magia e muita história. Vamos para os nossos comerciais e já vamos conversar com o presidente, com o carnavalesco, mestre sala, porta-bandeira, com todo mundo, tá bom? A gente já volta.
E como eu falei, a gente vai falar com um pouquinho de, com todo mundo que a gente conseguir hoje, porque o coração tá a mil, literalmente. Vamos conversar com o Paulo, que ele que é presidente da Realeza, que, como a gente brinca, é o que sobrou dos fundadores, né, Paulo? Conta pra gente, como é que tá a expectativa pra Realeza brilhar na Avenida? Obrigado, Anderson, pela oportunidade, pessoal de Ponta Grossa, um grande abraço. Expectativa afunilando, né? Faltam 4 semanas só pro desfile. Carnaval tem essa rotina de deixar tudo para a última hora. A gente espera organizar um pouquinho melhor esse ano, mas a escola está grande, está bem grande, graças a Deus. E assim, Zumbi. Como eu falo, assim, Zumbi, eu sou um que falei que assim não combina muito com a Realeza, mas acho que combina com a história do carnaval, né? Porque a Realeza, sempre digo, Realeza é luxo, Realeza é grandiosidade, mas a história do carnaval traz a história do povo preto. E eu acho que é isso que a Realeza vai mostrar, mas o povo preto sem tristeza, um povo preto alegre. É, tanto que nós optamos por esse ano não mostrar correntes, não mostrar sofrimento, não mostrar a dor do negro. Mostrar a qualidade, mostrar a alegria, a cor, a dança, né? Todos os processos que isso vão ser levados para a avenida. Estou muito contente, é um enredo que favorece muito, inclusive as cores, branco e preto são as nossas cores, então favorece bastante, estou bem feliz. Então, gente, vocês vão se preparar, que a Realeza vem arrombando na avenida, vem brilhando, como eu falei, com muita surpresa. A gente vai... E como eu falei, vamos conversar com todos os integrantes, eles que são responsáveis por levar essa magia, essa grandiosidade que vai ser a Realeza na avenida. Vamos conversar com a Vilma. Vilma, qual que é a expectativa para esse ano? A expectativa é fazer um grande carnaval, trazer uma festa linda para as pessoas que nos acompanham, que estão conosco, para quem está na arquibancada torcendo pela escola e, claro, todo ano a gente passa a linha buscando título, né? Esse que é a raiva, né? Que às vezes um jurado não entende uma coisa, eu digo, o jurado é uma desgraça. É, a gente só depende deles para ganhar, mas a gente sempre faz o melhor e a gente vai continuar buscando o título. Tá. E esse ano, com quantas pessoas a Realeza vem para a Avenida? A gente está em torno de 420 componentes fantasiados. Gente do céu, é bastante gente. E quem é responsável pelas fantasias, pelos adereços e alegorias? Eu já soube que as alegorias estão maravilhosas, é o Amil. O que você está aprontando esse ano? Olha, a gente chegou na Realeza com uma missão de dar uma transformada na estética, no impacto visual da escola, né? Então, primeiramente, a gente está aumentando um pouco o volume, né? A volumétrica das alegorias. E o nosso abre-alas vai ser um carro bem imponente na avenida. Então, a ideia é trazer já uma abertura bem impactante para o público já se sentir envolvido nesse enredo que é muito importante, tanto para a comunidade negra como para toda a comunidade carnavalesca de Curitiba e do Paraná. É uma mensagem muito bonita de força, de empoderamento, de liberdade, de o negro saber que ele pode contar com as instituições carnavalescas e com a Realeza em especial para o que ele quiser fazer, né, dentro dessa cultura tão importante que a gente tem. E as alegorias vêm representando tudo isso. Então, a gente vai pegar a ancestralidade, vai pegar o negro moderno também, vai ser incluído nisso, né, o mundo negro moderno, né, as grandes personalidades negras de Curitiba, do Paraná, vão ter voz também na avenida. Então, isso é muito legal. É um desafio. Com certeza. É um desafio muito grande, porque a gente tem limites, né, de tamanho na avenida, limites até mesmo financeiro, né? A pior parte, financeiro. A gente tem que fazer do lixo o luxo, né? Eu costumo dizer, eu sou salgueirense também e o grande mestre. Não, eu sou uma cidade e não gosto de sal. E aí, como se dizia na Academia do Samba, tem que se tirar da cabeça do que não tem, se não tem no bolso, né? A única coisa que eu não gosto é a mocidade da cor, porque eu odeio verde e branco. Aí já começamos a arrumar briga aqui, Anderson. O quê? Não, eu sou atleticano. Não, como eu digo, a única coisa que eu não gosto da minha mocidade é a cor, porque eu odeio verde e branco. Mas assim, o componente da Realeza pode ter certeza que vai chegar na avenida e vai ver, vai desfilar empolgado, porque a escola vai estar bem bonita. Como eu falei, o samba está uma delícia. Eu acho que assim, a diretoria, vocês estão empenhados em fazer um grande carnaval. Como eu falei, assim, eu acho que o enredo Zumbi é um enredo complicado, né? Porque a gente fala do povo preto, é uma coisa assim que você já pensa, todo mundo já imagina, vem tristeza. Não, mas não, acho que vocês estão trazendo de uma outra forma, de uma forma alegre, de uma forma mostrando que o negro pode. Sim, na verdade o foco do enredo não é o sofrimento, o foco do enredo é justamente o contrário, é a força do negro. Então, se o negro sofreu, ele teve força, ele teve resiliência, ele teve capacidade de superar aquilo e de hoje lutar pela igualdade que nós, como eu falo, né, eu sou um branco, mas eu luto pela igualdade. É, como eu digo assim, que nem Curitiba aqui é complicado. Eu trabalho com concurso de Miss. Curitiba teve uma Miss negra em 2006, a única. O Paraná teve, depois de 23 anos, uma Miss negra que ganhou Miss Brasil. Sim. Então, acho que
Mas eu acho que vocês vão arrasar. É, eu acho que esse é o papel da escola de samba. A escola de samba é o lugar onde a população negra, a cultura negra, ela tem voz ativa. É onde nós passamos na televisão, onde tem mídia. A escola de samba pode oferecer isso para o povo que foi originária, né? Da onde foi originária as escolas de samba. As escolas de samba devem isso para o público negro, para o povo negro. Então a gente só está retribuindo o que eles fizeram, tudo o que eles fizeram por nós até hoje. E me conta, já estão pensando em 2025? Mas já está o mapa mental pronto. Já tem enredo, já tem as ideias, a gente só vai dar uma respiradinha pequena. De uma semana? De 90 dias, não me tiro. Nossa, semana. 90 dias é muito tempo. Não, uma semaninha e a gente já começa 2025. Então, gente, como eu falei, hoje vocês vão acompanhar um pouquinho do que é o ensaio da realeza. Vão ver o que é essa magia. E depois vocês vão ver a realeza na avenida. Gente, agora a gente vai conversar com o Dan. Ele que é responsável por levar a cadência e a música da realeza. Conta, o que você está aprontando para esse carnaval? Carnaval, pra gente aqui em Curitiba, a gente, muito amor envolvido, né? Somos abnegados. Nossa ideia esse ano é trazer ritmos afros, relembrando ali Zumbi. A gente vai ter uma surpresa com alguma coisa perto da capoeira ali, que a gente não posso contar agora, mas pra avenida vai estar lá. E assim, 10? A gente trabalha pra isso, né? Se Deus quiser, se os jurados ajudarem, Deus olhar pela gente... Não, Deus com certeza. Vamos agora então lutar pra que os jurados vejam a qualidade. Eu sou teu fã, você sabe disso. Sou fã pela bateria da realeza e assim, tenho certeza que vocês vão arrasar. Tomara, agradeço, fico lisonjeado e vamos continuar o trabalho firme aí, tentar dar um espetáculo hoje aí na avenida também. Então hoje vocês vão ver um pouquinho do que vai ser a realeza na avenida, tá bom? Gente, agora a gente vai falar um pouquinho com a grande estrela do Carnaval de Curitiba, a eterna rainha das rainhas, que esse ano tá aqui na realeza porque ela prestigia todas as escolas, que eu acho isso lindo você fazer, de prestigiar todo mundo. Mas conta pra gente, como que vem a namorada? Ai, namorados, olha, cheio de cores, claro, né? O rosa e azul da namorada tá brilhando muito. Ontem eu estava na quadra e tava muito cheia, a bateria tá nota mil. E vamos pra cima, né? O que vier vai ser bom. E como vai estar a Marcinha nessa avenida? Que a Marcinha, gente, foi rainha do carnaval 7 vezes, princesa 9. Várias vezes. Como eu digo, a rainha das rainhas. Então, eu vou de deusa africana, porque eu gosto muito de tudo que tem a ver com afro, né? E todas as religiões também, descendência, eu gosto. E eu vou vir como a deusa africana em destaque em um carro alegórico. Mas conta pra mim, Marcinha, você que tem um samba no pé que é loucura, como que você aguenta ficar em cima de um carro parado? Ai, eu quase desmonto o carro, né? Eu fico no carro, eu brinco, eu danço, e eu pulo, e eu sambo, e eu agacho, eu sento. Cansou, eu sento também. Então, gente, daqui a pouquinho vocês vão ver o que é essa mulher dando um show aqui hoje na Acadêmicos da Realeza, tá bom? E venham pra cá, né, pessoal? Eu sei que Curitiba parece ser um carnaval pequeno, mas não. Quando você tá na avenida, é mais de 20 mil pessoas, lota de gente, tem muita inclusão, tem muito pessoal com cadeira de roda, crianças, idosos, e é muito bacana, tem muita, muita segurança. É um dos carnavais mais seguros do Brasil. Então eu espero todo mundo aqui, tá bom? Então, gente, vocês, todo mundo dos Campos Gerais, vamos vir para Curitiba prestigiar esse grande carnaval. E vamos ver essa mulher maravilhosa dançando. Gente, agora a gente vai conversar aqui com elas, que são responsáveis por levar o pavilhão dessa escola dourada. Elas que têm um coração, vale ponto, então dói, tudo é mais precioso, né? Tudo é mais pesado. Qual a expectativa para o carnaval desse ano? A expectativa é de vitória, né? Tamo com tudo, tamo aí, bola para frente, ensaiando. Tamo forte. Não importa calo no pé, não importa nada. Não importa nada. Tamo pronta. Olha, já, o povo tá animado. E você, conta pra mim a tua expectativa. A minha expectativa nessa volta pra minha escola do coração é só realizar mais um sonho, mais uma avenida. Gente, olha, vem muita novidade pra aí. E a tua expectativa? É ser campeã, né? É isso que a gente quer. A gente quer chegar na avenida, com certeza vamos arrasar. Porque isso a gente já não tem dúvida e vamos ser campeão esse ano. Gente, como eu falo, assim, eu sou realeza de corpo e alma. Meu primo foi um dos fundadores da escola, assim, 1900 em Guaraná de Rolha. Já foi rei momo do carnaval de Curitiba pela realeza. Então, assim, só posso desejar para vocês toda a sorte do mundo. Sou fã da escola, sou fã de vocês. E tenho certeza que vocês vão estar brilhando muito. Muito obrigado, vamos brilhar juntos. Com certeza nós vamos estar lá na avenida mostrando para vocês o que essas mulheres maravilhosas vão fazer.
E agora a gente vamos conversar com a rainha da realeza, ela que leva esse sorriso lindo, que leva toda a beleza. E como é que tá teu coração para ir pra avenida esse ano? Ai, eu fico sempre muito ansiosa, mas também muito confortável com a minha escola, porque eu sei que a gente vai conseguir mostrar tudo que a gente vem ensaiando e nosso amor pelo carnaval, né? E me conta, e agora, como rainha da escola, tem um peso diferente? Tem, eu ainda tô me acostumando porque eu sou passista, né, na verdade. Então, agora você não é mais passista. Não, eu estou rainha, mas sempre passista. Então agora ter que carregar esse título pra mim é muito importante, eu levo com muita alegria no coração. Eu digo assim, você não está rainha, você eternamente será a rainha de 2024. Ah, muito obrigada. Mas assim, é isso. Obrigado, querida. E assim, eu tenho certeza que a Realiza está muito bem representada por essa mulher maravilhosa, que deveria ser rainha no Carnaval de Curitiba. Ah, não almejo tanto, só aqui da minha escola já está mais... Mas ano que vem você vai concorrer e vai ser rainha no Carnaval de Curitiba, se Deus quiser. Ah, então tá bom. Gente, vocês vão ver essa mulher brilhando na avenida, com esse sorriso lindo, com a beleza que ela tem. Gente, agora a gente vai conversar com eles que são responsáveis pela ala de passistas da Realeza. Aquela ala que dá um show na avenida. Conta pra gente qual que é a perspectiva... Opa! Falei errado. Qual que é a perspectiva pra esse desfile? O que é que vocês vão aprontar na avenida? Ah, a gente quer colocar a galera lá pra cima, fazer todo mundo cantar junto nosso samba enredo, axé, axé, axé zumbi. E você, conta pra mim, vai ter alguma surpresa que você não pode contar? Mas dá uma pitadinha só. Vou dar um spoiler, hein? A nossa coreografia do nosso enredo tá super fácil, todo mundo vai conseguir fazer e na avenida vai todo mundo gritar axé, axé, axé zumbi. Então, gente, vocês podem ter certeza que esses dois vão levar muita alegria, muita emoção e muito sorriso, com certeza, pra avenida, trazendo muito brilho, que é o que a Realeza leva sempre pra avenida. Gente, agora a gente vai conversar com a Cissa. A Cissa que é a rainha da bateria da Realeza, da Garras da Águia. Quantos anos já de reinado? Esse é o primeiro ano, mas eu estou na Acadêmica da Realeza há 21 anos. Esse não é o teu primeiro ano de reinado. Esse primeiro, ano passado, esse é o segundo, na verdade. Segundo ano de reinado. E conta pra nós, como é que tá teu coração, como é que tá a perspectiva pra esse carnaval? A perspectiva é as melhores possíveis, com certeza. Minha bateria, quando vier na Marechal, ela vai levantar todo mundo. É o que eu sempre falo, minha bateria é um espetáculo. Então, assim, a gente vem com muita força, muita garra e com vontade de trazer esse campeonato pra nossa casa. E assim, como é que tá a tua preparação? Alimentação, ginástica, academia... Olha, a gente tá se preparando, hein? Tá fazendo massagem, tá fazendo corrida, fechando a boca, porque a gente quer estar bem bonita na avenida, né? E conta pra nós, dá um spoilerzinho do que vai ser tua roupa. A minha roupa vai vir muito bonita. Gente, olha o spoiler dela, gente. Ah, linda, com certeza virá. A bateria vem trazendo... Isso, nós vamos vir... A minha bateria vai ser ala da capoeira, né? E eu vou vir casando com ela. Tá bem bonita a fantasia, hein? Então, gente, se preparem, porque assista essa mulher maravilhosa, simpaticíssima. Vai trazer muita coisa bonita pra avenida e vai cantar todos na Marechal pra trazer o título pra Realeza. Com certeza, e todos vocês estão convidados até o dia do carnaval a vir prestigiar a minha escola, a vir prestigiar a minha bateria, porque aqui vocês são de casa. Obrigado, gente. E essa é a Cissa, a nossa rainha da bateria. Boa tarde, família Realeza! Primeiramente, quero agradecer a presença do Anderson da Live TV de Ponta Grossa. Sempre está, não é a primeira vez, sempre está por aqui. É, também a presença do pessoal do Terreiro do Pai Maneco, que vai desfilar conosco esse ano. Thank you.
beleza? Bate palma aí, gente! Minha nação realeza! Vamos que vamos cantar, sambar, festejar nessa tarde maravilhosa de domingo. Vamos lá, maestro. Tudo certo aí? Podemos ir? Tá? Tudo beleza? Beleza? Daquele jeito. Vamos que vamos. Vamos começar. Eu sou o primeiro, eu
Receber nossos pavilhões para a festa ficar ainda mais bonita. Bora lá, Maestro Biscoito. Yeah.
Que energia, que energia! Aí, aula musical,
Vamos ver se o pessoal tá ligadinho. Vamos lá, agora é hora. Subiu a placa, hein? Agora sim! Isso é realeza! E elegância! Ah, é. Tá bom, boa. Tá ficando bom. Isso é realeza! Oh,
gente. Isso é um pouquinho do que é o ensaio de acadêmicos da Realeza, a melhor escola de samba do Paraná, que vai vir para a Avenida de Curitiba mostrando um enredo lindo, contando a história de Tumbi. Mas um Tumbi alegre, mostrando que o povo preto pode tudo. Então acompanhe mais um pouquinho e hoje foi mais um programa Olhares para vocês. Espero que tenham se divertido. Oh,